você sugerisse alguma melhoria para esse problema administrativo e como essa melhoria poderia ajudar as vítimas. Bom, boa noite a todos. Em resposta à minha amiga, hoje o judiciário ele é recheado de verba. Ele, em sua grande maioria, esse problema que a gente apontou de falta de administração de verba, ele é latente, sim. E, por isso, causa um embaraço no desenvolvimento dos processos. Como solução, como conversado com o meu grupo, a gente propõe a fiscalização mais afinco sobre as verbas que são repassadas do poder da União em âmbito estadual e âmbito municipal. Nós cremos que a fiscalização é um controle assim que devemos fazer para salientar e fomentar esta demanda que a gente tem nos processos referidos. No primeiro momento, a gente tem um número muito alto, conforme apresentado pela antítese, de processos, né, de processos de violência contra a mulher. Só que no meio desses processos, acontece que muitas vítimas vão procurar a vara especializada pedindo para que retire essa acusação por N motivos. Em uma entrevista em loco com a Daniele, que é assessora da juíza lá na vara, ela nos informou que um desses casos, o agressor foi junto com a vítima portando a medida protetiva, ele foi lá e a induziu a escrever uma carta pedindo a retirada dessa medida protetiva. Então, né, nesse momento, ela conseguiu perceber que havia algo de errado com aquela vítima e com aquele homem que estava a acompanhando, percebeu, né, reconheceu que era realmente o agressor e deu o mandato de deu voz de prisão ali naquele momento. Então, numa questão administrativa, nós trabalhamos hoje com o poder efetivo que nós temos, né, em mãos. Nós somos um poder que somos subordinados por outros poderes, então nós não temos total... nós não podemos atuar sozinhos, nós precisamos de aprovação de outros poderes. Então, não compete a nós aumentar o nosso efetivo, pois não é algo que a gente queira e que a gente vai poder colocar em prática. Então, nós atuamos com o efetivo que nós temos e acredito que nosso serviço esteja sendo bem feito dentro do que nos é disponibilizado. Minha pergunta agora é sobre amorosidade e excesso de processo nas varas e em toda organização jurídica que trata desses processos de violência doméstica contra a mulher. Você poderia explicar para a gente o porquê da demora, o porquê da amorosidade e o porquê do acúmulo de processos? Bom, como eu já havia falado antes e já havia se exposto, nós temos apenas uma juíza disponível e ela trata de outros casos também, não só de violência contra a mulher, tem outros inquéritos também em aberto. Então, dentro da vara foi instituída duas equipes, uma só por conta da violência doméstica e outra por conta de outros inquéritos. Então, nós temos essa demora toda porque não é um processo apenas do judiciário. No primeiro momento, a gente espera que o delegado da polícia, ele recolha provas da vítima, ele recolha depoimentos. Então, isso leva uma demora, porque no meio desse processo pode ser que a vítima desista, então ela para de passar as provas, ela para de contribuir para o processo.
Então, isso contribui com a demora do processo judicial como um todo. Não é só culpa do judicial, pois quando o processo chega lá, é deliberada a medida protetiva com a máxima rapidez possível e é solucionado dentro do melhor tempo possível, contando com o efetivo que nós temos disponível. Bom, como dito pelo integrante do seu grupo, Nami, nas pesquisas que fizemos, foi constatado que existe não só, talvez, uma desídia dos funcionários, talvez um acúmulo de processos por Contagem ser a terceira maior cidade mais populosa, e você realmente acha que não é necessário nenhuma melhora no judiciário? Esse é o questionamento que eu indago. E na concepção do nosso grupo, na tese do nosso grupo, é sim necessária uma melhoria para que todos sejam atingidos por essa política pública de efetiva segurança da mulher. Termino aqui o meu questionamento. Boa noite a todos e muito obrigado.